Hoje é o Dia Nacional da Biblioteca. E eu estou muito feliz porque ontem foi sancionada uma lei criando, uma lei minha, criando o Sistema Nacional de Bibliotecas Escolares. Qual é a importância disso? É a obrigatoriedade da gente ter em cada escola desse país uma biblioteca, para que o livro seja essencial para a educação do seu filho, do meu neto. Enfim, é isso que a gente quer, que nesse país as pessoas aprendam a importância da leitura. E a leitura transforma, informa e dá qualidade de vida para a população.